Oh, a man! We always love running into you, Spider-Man! What a tangled web we weave! And Spider-Man, our rejector! You've brought along a few friends for us to play with! Guys, meet Venom. Venom, the guy. Well, one to go. Oh, you don't make me lose. I want to go. There's a We are. Ah, tá rindo, né? Depois eu. Ah! Eu vou construir outra casa de som. Tá comigo. Tá comigo. Não. Deixa eu construir. Ah, agora eu vou construir. Vamos ver. Vamos ver ali. Que é isso? Parece que ele bugou. Olha. Então, gente, sem querer, eu fui ver ele e acabei dando um burro nele. Fui chegar perto. Eu sem querer, a música parou. Ah, essa música é tão da hora, porque parou ela. Essa música é tão legal. Oh, quem achou legal, comenta aí nos comentários. Is that the best you can do? We're only just getting started. Nossa. Nossa, eu vou dizer também. Ah! Oxi. Nossa, eu não tinha visto o que tava acontecendo. Aqui. Emergency containment measures for super toxic symbiote research. Lança-chamas! Nossa! Nossa, gente, cara. Nunca brinque com fogo na sua casa, mas se for brincando com fogo num jogo, aí sim. Só no jogo, só no jogo. Sai! Vou atirar fogo no meu. Aqui, ó. Tá na minha mão. Ela tá pegando fogo. Olha, de novo isso. De novo isso, ó. Vou dar dois. Isso, isso. De dois. Será que vai dar? Não. Deu. Tem que dar mais. Não podia dar dois. Ó, tem duas vidas. Posso pegar? É. Você, vira. Estou pegando muita vida. Peguei uns 13 vidas aqui. Nossa, ó. O que é isso aqui? O tchau tá enchendo ali. Ei, garoto. Isso aqui era um... Gente, não quer ir no Venom? Ah, era pra construir um sino. É um sino, gente. Ó, que nem no filme, um sino. Já começa com o sino. Constrói logo. Agora eu vou... Olha, vai cair. Ó, não sei como é que esse bicho tá. Olha, desmaia. Green Goblin, come on! Eles vão embora. Foram,